Gente, boa noite a todos e a todas. Vamos iniciar a nossa cerimônia religiosa. Vamos iniciar nossa caminhada. Vamos saudação do chá e vai ser bebida. Deixa lá pelo amor Niger. Orixa lá pelo amor Niger. Ô meu sarauê, eru laje. Ô meu sarauê, ô meu sarauê. Omissaruê, Roberto Yomaru. Espero que eu sou lá de Anjo, lá o fã. Muito axé pra vocês e um bom carnaval! Temos aqui a diversidade dos terreiros, independente das nações. Estamos aqui para comungar. Estamos com todo mundo aqui. Estamos com todo mundo aqui e vamos fazer junto, jogar essa 9 horas já. Fazer junto essa energia. Vamos se preparar, meu povo. Axaí! Axaí! Thank you.
se agradece, primeiramente, ao grande Olorum, certo? E os senhores orixás. Algum Bobotoriô? Algum Bobotoriô? Algum Ogum Ogum Laura? Algum Ogum Ogum Laura? Agogô? Vocês na jornada de vocês.